Fala, rapaziada. Rapaziada, acabei de chegar aqui, rapaziada. Tava cheio de juriti, rapaziada. Vou mais de 20 juriti aqui, rapaziada. Tá cheio. Botei aqui o equipamento. Tô instalando meu equipamento, galera. E a gente vai. Vamos ver se ela. Vou ligar a caixinha e vamos ver se elas voltam. Vai deixando seu like. Vai se inscrevendo aí, você não é inscrito. E deixa seu like aí para fortalecer o canal, galera. Muito obrigado a vocês. E vamos lá, galera. A pompinha, rapaziada. Aqui, rapaziada. Aqui a pompinha. Aí, rapaziada, ela ainda deu um pulinho. Mas pegou onde eu mirei. Só pegou onde eu mirei, que foi aqui, né? Deu um pulinho, mas pegou certo. Isso aí, galera. Eita, rapaziada, tá de tarde, rapaziada. Rapaziada, a juriti me enganaram, rapaz. Cheguei, já tinha bebido. E as voaram, galera. Ainda rendeu ainda dois abates. Uma palminha azul. E uma rolinha, né, galera? Duas. Mas tá bom, galera. Tudo que Deus dá a gente. Sério. Quer dar um assado, né? Isso aí, galera. Agradeço a todos. Vai se inscrevendo aí se você não for inscrito. Deixa seu like. Sapeca no like aí pra nós. Isso aí, galera. Até a próxima caçadinha. Beleza? Fiquem com Deus.